Olá pessoas, sejam bem-vindos no meu canal. Hoje, mais uma dica excepcional para vocês, como fazer uma cheminée. Vamos lá. Para fazer a nossa cheminée, pega um pedaço de papel manteiga, assim, dobra no meio, assim, e dobra de novo. Ok? Temos um quadrado. E depois você dobra em direção da ponta aqui. Dobra a totalidade. Uma cheminée é importante para fazer alguma receita para guardar os ingredientes, os produtos dentro da água. Pega sua cheminée. Você olha a ponta no meio da sua panela e aqui você vai cortar a extremidade. O pedaço aqui, o pedaço aqui. Quando você abre, você tem sua cheminée, você coloca no contato do líquido, assim, e sua cheminée está pronta.